Hoje é dia 30 de julho. Você sabe de que é dia hoje? Hoje é o Dia Mundial de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas. Mais de 70% das vítimas são mulheres, meninas. Olha, a gente muda de assunto. Você que acompanha os nossos telejornais, viu que nesta semana nós trouxemos a confirmação do primeiro caso aqui do estado do Amazonas de varíola dos macacos. Pois bem, a Fundação de Vigilância em Saúde está investigando mais dois casos suspeitos. Assunto para o Ibrahim Ossami, que traz para a gente todos os detalhes. Oi, Ibrahim, bom dia para você. Oi, Larissa, bom dia para você, bom dia. Ainda falando de ocorrência policial, teve um homem que foi preso, suspeito de fazer sabe o quê? Manter uma mulher em cárcere privado. Ela estava amordaçada, estava amarrada, com sinais de agressões. Quem tem os detalhes é a repórter do G1 Amazonas, Bianca Fatim. E você que acompanha os nossos telejornais, você deve ter visto um vídeo de uma abordagem de um fiscal a um vendedor ambulante na Ponta Negra. Você lembra? Viralizou bastante. A questão é que depois disso, permissionários que trabalham lá na praia da Ponta Negra também reclamaram, pelo mesmo motivo. Agora, todas essas reclamações devem fazer parte de um processo administrativo para apurar a conduta desse profissional. E hoje é o último dia do Festival Até o Tucupi, evento que conta com várias atrações culturais e o melhor, hein? Tudo de graça, lá na Arena Aberta do Palacete Provincial, ali na Praça Eliodoro Balbi, que você também conhece como Praça da Polícia, bem no centro da capital. Agora, bora turistar? Hoje é dia do quadro do G1 Amazonas e a nossa equipe apresenta para você o ateliê Cláudio Andrade. Você já ouviu falar? Local lindíssimo, ótimo para você fazer boas fotos. E lá você vai conhecer várias obras do artista Cláudio Andrade. Ele é artista plástico e trabalha com a temática regional.